Certo, Gururu, você tem que deixar a foto, Gururu. Essa não faz a foto, vem, eu tô tentando de calda. Ele tá errando o pé. Você é um doido? Solta. Vamos muita alegria, Zé Malavé. Vai, minha paga! Ai! Guarubão e Zé Malavé. Se fica em paz, Zé Malavé. Ô, mala! Ô, mala! Ô, mala! Ô, mala! Tá aí, mala! É hoje, mala! Onde você tá, mala? Tomei bem! Tá tucado, negão! O Frank parou! O Brasil parou nesse momento aí, vem ele! Ele vai trabalhar na roda de perto, vai cantar, vem todo mundo comigo agora! Aí vem ele, aí vem o velho Cacará! Vem com tudo agora, garoto! Toca com isso! É sucesso no mercado, hein? Vamos embora, mas por enquanto não deu certo. Investir mesmo na carreira no mercado de distribuidora de bebidas em geral. Aí vai descendo, saiu do Pernambucano, já saiu trocado ali. Já saiu complicando o trabalho do vaqueiro. Meu Deus do céu! Epa. Vem com a Manaus, via 30, 26, depois atrás para Cazuza. Cazuza nesse ano, rodeio, deu uma bragada. Atenção, rival.